jovem, vermelho, Claudinho, já fez duas lutas neste evento, vai fazer a sua terceira luta. A promotoria aí do evento vai apresentar aí o cinturão. Aí todo mundo vinha prestigiar. O passo está em jogo.
Segundo round, luta!
O decisão foi ganho. O detentor do cinturão da categoria 57 quilos. Sai! Yeah.